Pode deitar na maca. A esquerda está mais curta. Você desanima sua pelve aí, tá bom? Agora ali. Discutir. Incomoda o lombar, não? Não? Deixa eu ver uma região dolorida, que eu vou colocar a mão, você pode me falar, tá bom? Eu vou estabilizar o seu osso sacro, que fica no centro da pelve aqui. Aí você vai levantar uma perna, tá bom? Eu te aviso. Levanta devagar essa perna com os joelhos estendidos, tá? Pode subir. Aí tá bom? Ó, vai de novo. Pode subir. Aí tá bom? Mantém um pouquinho. Aí, pode descer, só dá outra agora. Tá bom. Mais fácil? Alguma? Acho que a esquerda é mais fácil. Bem mais fácil, né? Sim, mexe. Um pouquinho para baixo. Isso. Essa parte de cima do tronco mais para trás um pouquinho. Isso, aí embaixo. Lembra a respiração? Puxa o ar fundo do nariz. Deixa sair pela boca. Deixa o corpo bem soltinho. Quando for dar um impulso, não trava a respiração. Tá bom? Eu te aviso a hora de respirar. Ainda vou achar o ponto certinho. Baixa o ombro. Pode respirar bem fundo. Solta o ar. Vai soltando, solta. Ótimo, muito bom. Excelente. Curvado. Tranquilo? Deixa eu te posicionar, tá bem? Aí, relaxa esse ombro aqui. Isso. Respirou? Solta o ar, muito solta. Ótimo, muito bom. Excelente. Sai para baixo agora. Vamos ver se corrigiu. Vamos lá. Ótimo. Muito bom. Exatamente igual. A perna esquerda estava mais curta, agora está bem igualzinha, tá bom? A gente já corrigiu esse desalinhamento da pelve aí. Muito bem. Décima vértebra torácica em rotação, tá? Vou ajustar. Pode respirar bem fundo. Solta o ar, relaxa. Ótimo, muito bom. Excelente. Levanta um pouquinho sua cabeça, só um pouquinho. Isso, respira bem fundo. Solta, solta. Ótimo. Só mais uma. Respirou? Solta bem o corpo. Só. Ótimo. Muito bom. Excelente. Agora ajuste o seu pé. Ótimo. Tranquilo? Bem tenso aqui, né? Olha. Dói? Um pouquinho? Não incomoda, não? Aí, agora sim. Incomoda, né? Incomoda. Tô precisando relaxar, eu acho. Segura aqui, tá?
Sobe aqui. Só. Tranquilo? Uhum. Tá? Relaxar um pouquinho assim. Deu? Não. Não, né? Tranquilo. Dá um medinho. Dá um medinho, né? Dá. Discutir, bora avaliar. Pode deitar na maca. A perna direita está mais. A perna esquerda está mais curta. Você vai desanimar sua pelve aí, tá bom? Olha ali. Deixa eu discutir. Incomoda a lombar, não? Não. Não? Se tiver alguma região dolorida, que eu vou colocar a mão, você pode me falar, tá bom? Uhum. Dói. Eu vou estabilizar o seu osso sacro, que fica no centro da pelve aqui. Aí você vai levantar uma perna, tá bom? Eu te ajudo. Levanta devagar essa perna com o joelho estendido, tá? Pode subir. Aí tá bom? Ó, vai de novo. Pode subir. Aí tá bom? Mantém um pouquinho. Aí pode descer, só dá outra agora. Tá bom. Mais fácil? Alguma? Acho que a esquerda é mais fácil. Bem mais fácil, né?